Boa tarde, queridos internautas. Iniciando o programa de número 183, Espiritismo em Foco, nesta tarde de sábado, 20 de abril de 2024. Nós vamos contar nesta tarde com os seguintes convidados: Mila Sacri de Brasília, Ricardo Rios de Manaus e Célia Bandeira de Melo de Guarapari. Nós agradecemos a Deus e a Jesus pela oportunidade deste momento que estamos aqui vivendo. Agradecemos também ao IDEAC, Instituto de Difusão Espírita Allan Kardec, na qualidade de gerador de nossas imagens. Agradecemos a você, querido internauta, pela companhia agradável desta hora de muito aprendizado com os nossos convidados, e nós esperamos que você goste do tema que eles vão trazer para nós nesta tarde. Mas também não podemos deixar de agradecer aos nossos parceiros por ser por um desses canais que nós vamos mencionar aqui que estamos chegando até o seu lar. São eles, pelo Facebook, Grupo Espírita Bezerra de Menezes de Itaperuna, pelo YouTube, TV IDEAC, TV CERJ, Rede Amigo Espírita TV Internacional, TV Espírita Nosso Lar, TV 7, Rádio Portal da Luz e Web Rádio Fraternidade. Cada companheiro vai ter 10 minutos para fazer a sua exposição. E depois, em seguida, nós vamos estar conversando sobre o subtema que ele trouxe. Mas o tema, que é importante, né, é um tema que é não só, a questão não é só a sua atualidade, como também a sua necessidade. Nós precisamos falar mais sobre mediunidade na prática, que é o tema que eles vão trazer para nós. Então, nós já vamos logo trazer os nossos companheiros para a tela aqui, para que eles possam, então, dar os seus cumprimentos, boa-vinda. Boa tarde, Célia, boa tarde, Ricardo, boa tarde, Mila. Com vocês. Boa tarde, meus internautas. Boa tarde, Gonzaga. Boa tarde, Ricardo, Mila. Um prazer estar com vocês nessa tarde. Sou Célia, de Guarapari, né, e já algumas vezes estive aqui e hoje com o prazer de estar com Mila e Ricardo, com um tema tão interessante que é a mediunidade na prática. Boa tarde, Célia. Boa tarde, Ricardo. Enorme prazer de estar aqui com vocês, Gonzaga. Estou em Brasília e estaremos aqui hoje refletindo por esse tema muito profundo, cotidiano, mas também muito desconhecido ainda de todos. Muito bom estarmos aqui. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Prazer estar aqui uma vez mais. Obrigado novamente aí pelo Gonzaga e todos aqueles que ele representa pelo convite. Aqui está com a Célia agora e com a Mila também. Nessa oportunidade nós estamos conversando sobre o tema mediunidade. Eu falo de Manaus, Amazonas, e hoje aqui estamos em várias partes do Brasil, né? Formando aí uma linha cortando de norte a sudeste, o Brasil fazendo aí essas sincronizados aí e abrangendo o Brasil todo. Muito bem, a prece inicial é Célia. Célia, com você então, para logo a gente dar oportunidade ao Ricardo de seus 10 minutos. Vamos fechar os nossos olhos e, nesse momento, convidamos a todos que juntos possamos mentalizar o nosso planeta Terra, esse planeta azul tão especial, com a nossa humanidade que segue em processo de evolução, para que possamos, nessa conexão,
agradecer a Deus por estarmos aqui, aprendendo, estudando juntos. Agradecemos ao Mestre Jesus, nosso governador planetário, porque estamos com mais uma oportunidade de compreender a conexão do plano espiritual com o nosso plano material na mediunidade. Que possamos estar envolvidos pelos mentores, protetores de cada um, da espiritualidade amiga desse programa, para passarmos com clareza aos nossos irmãos aquilo que for mais importante para cada um de nós. Que assim seja, Senhor. Bom, Ricardo, com você, 10 minutos. Que Deus nos ilumine, que tudo corra bem. Eu vou estar fora, mas eu retorno após seus 10 minutos, ok? Ok. Se você puder compartilhar tudo, a transparência, por favor. Ótimo, muito obrigado. Bom, vamos lá então, pessoal. O tema mediunidade, ele foi apresentado de maneira sistemática e pragmática por Allan Kardec, pela ocasião da publicação de do Livro dos Médiuns. Ele traz um manual prático, iniciando com uma parte teórica de definição, apresentando conceitos. Ele também apresenta nesse livro os inconvenientes da mediunidade, no sentido dela não ter sido bem orientada ou desenvolvida, e também por conta do médium não adotar determinada postura mais associada ao Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, né? A mediunidade, ela é inerente ao ser humano, né? E no decorrer aqui das transparências, ou melhor, da apresentação, eu vou apresentar algumas características bem fundamentais. Aqui não dá tempo de aprofundarmos, então essas características fundamentais vão nos guiar aí no decorrer da tarde do programa de hoje. Essa aqui é a nossa agenda. Vou estar utilizando uma mensagem de Emmanuel e do livro Caminho, Verdade e Vida. Em seguida, as definições, os tipos de reunião mediúnica, que é o foco da nossa conversa de hoje à tarde, e mais especificamente alguns tipos que derivam desses tipos mais gerais. Então, uma classificação geral que Kardec faz, e aí nós procuramos classificar as reuniões específicas de acordo com essa classificação geral. Bom, no livro Caminho, Verdade e Vida, o Emmanuel, ele apresenta daquele dia, o primeiro da semana, e cerradas as portas da casa, onde os discípulos, com medo dos judeus, se tinham ajuntado, chegou Jesus e pôs-se no meio deles e disse-lhes: paz seja convosco. Está em João, capítulo 20, versículo 19. Desde o dia da ressurreição gloriosa do Cristo, a humanidade terrena foi considerada digna das relações com a espiritualidade. O Deuteronômio proibia terminantemente o intercâmbio com os que houvessem partido dela pelas portas da sepultura, em vista da necessidade de afastar a mente humana de cogitações prematuras. Entretanto, Jesus, assim como suavizar a antiga lei da justiça, inflexível com o perdão de um amor sem limites, aliviou as determinações de Moisés, vindo ao encontro dos discípulos saudosos. Cerradas as portas, para que as vibrações tumultuosas dos adversários gratuitos não perturbassem o coração dos que anelavam o convívio divino, eis que surge o Mestre muito amado, dilatando as esperanças de todos na vida eterna. Desde essa hora inovidável, estava instituído o movimento de troca entre o mundo visível e o mundo invisível. A família cristã, em seus vários departamentos, jamais passaria sem um doce alimento de suas reuniões carinhosas e íntimas. Desde então, os discípulos se reuniriam, tanto nos cenáculos de Jerusalém como nas catacumbas de Roma,
E, nos tempos modernos, a essência mais profunda dessas assembleias é sempre a mesma, seja nas igrejas católicas, nos templos protestantes ou nos centros espíritas. O objetivo é um só: procurar a influenciação dos planos superiores, com a diferença de que, nos ambientes espiritistas, a alma pode saciar-se com mais abundância em voos mais altos, por se conservar afastada de certos prejuízos do dogmatismo e do sacerdócio organizado. As partes grifadas são muito importantes, porque Emmanuel, conforme é a característica da escrita dele, da apresentação dele, vem aqui aumentar o versículo que foi apresentado. Então, por exemplo, apenas como exemplo pontual, cerradas as portas da casa e com medo dos judeus. Aqui Emmanuel coloca por que é necessário cerrar as portas, né? Ou seja, uma reunião privativa, vamos colocar assim, ou se não puder, é privativa de uma maneira bem reduzida, bem restrita, ou privativa no sentido de o público que está presente está relativamente ou basicamente preparado para participar da reunião. Para quê? Para que as vibrações tumultuosas dos adversários gratuitos não perturbem o coração dos que anelavam o convívio divino. E, consequentemente, essas perturbações não sendo permitidas, ou sendo ao máximo contidas, seja possível que instruções superiores, dependendo da característica da reunião, sejam mais facilmente passadas, né, ou recebidas por aqueles que estão na reunião. Bom, então vamos caminhar, não vou me deter muito na mensagem, porque a mensagem por si só daria uns 40, 50, uma hora de comentário, né? Então, primeiro de tudo, médium, né, que é um elemento essencial da reunião, é qualquer um que sinta em qualquer grau a influência dos espíritos e por essa razão é um médium. Então, usualmente, assim, só se classificam, conforme inclusive como Kardec também coloca, aqueles que têm a faculdade mediúnica, quem a faculdade mediúnica se mostra bem caracterizada e se produz por efeitos patentes de certa intensidade. Todo mundo é médium, todo mundo sente em algum grau a influência dos espíritos. Só que Kardec, para termos de explicação e também para deixar patente a comunicação dos espíritos, ele restringe um pouco mais e define e apresenta o médium como sendo aquele que apresenta faculdades patentes, ou seja, que de fato dá para comprovar que não é o ser humano reencarnado que está passando a informação ali, mas sim o espírito que através dele está se comunicando. É claro que isso para a mediunidade do tipo de efeitos inteligentes, né? Mediunidade de materialização, por exemplo, ela foge um pouquinho essa característica, não por completo, mas porque a influência do médium é muito reduzida. Chico Xavier dizia que um médium perfeito no mundo no qual nós estamos é aquele que interfere no máximo 10% na comunicação. Era o caso dele, né? E, consequentemente, de modo contrário, o médium imperfeito é aquele que interfere 90% na comunicação mediúnica. Tá? E o que é mediunidade? Mediunidade é a faculdade inerente ao ser humano, conforme eu já defini na introdução, e ela não constitui, portanto, um privilégio exclusivo. Tanto que na mensagem de Emmanuel, ele coloca que as reuniões, né, conforme ele João apresenta no versículo do capítulo 20, versículo 19 do capítulo 20, elas podem ser nos templos religiosos, católicos, protestantes e espiritistas. E aí também nós vamos abranger para outras religiões, outras crenças, né? Vamos lá para a Umbanda, que é uma orientação espiritualista. Vamos para o budismo também, que tem essa característica e tantas outras, né, que eu não vou listar aqui agora.
Então, em todas elas, onde é possível, havia a comunicabilidade dos espíritos. Porém, raras são as pessoas que dela, porém não, além disso, raras são as pessoas que dela não possuam alguns rudimentos, né? Mesmo que sejam muito, muito pequenos. A reunião mediúnica, portanto, e por fim, é um evento durante o qual os reencarnados se põem em comunicação com os desencarnados. A reunião mediúnica espírita cristã é um evento que se procura, durante o qual se procura a influenciação dos planos superiores. Isso aqui tem que ser bem frisado, dos planos superiores. Com a diferença de que, nos ambientes espiritistas, a alma pode saciar-se com mais abundância em voos mais altos, por se conservar afastada de certos prejuízos do dogmatismo e do sacerdócio organizado. O que é sacerdócio organizado? Ele coloca as instituições religiosas, o catolicismo, o protestantismo e qualquer outra onde há uma organização rígida, né? Com, por exemplo, no catolicismo você tem um bispo, você tem um padre, você tem um papa, você tem o diácono, você tem, ou seja, tem uma hierarquia, né, de postos que define, por exemplo, quem tem mais influência, a quem se deve respeitar dentro daquela religião. E da mesma forma, no protestantismo, apesar de não ter tanta uma árvore hierárquica de patentes, vamos colocar assim, mesmo assim ainda tem lá uma certa organização muito bem definida em termos de instituição. Então você não pode, por exemplo, ir contra o Papa ou o pastor, né? Você não, o que ele fala é uma verdade para a maioria das pessoas, apesar de que hoje isso não está muito assim, tá um pouco diferente. Eu acho que sumiu o slide, Gonzaga. Obrigado, meu amigo. Então, as reuniões espíritas, elas, no espiritismo, como não tem essa árvore hierárquica, ou seja, todo mundo é igual em termos de capacidade, de possibilidade de influenciar beneficamente, de orientar beneficamente, de ser um instrumento de Deus para o bem de uma pessoa, da humanidade como um todo, as reuniões espíritas oferecem grandíssimas vantagens em relação às outras que eu já citei. Por quê? Porque elas permitem que os que nela tomam parte se esclareçam mediante a permuta de ideias pelas questões e observações que se façam, das quais todos podem aproveitar. Pode-se perguntar, e as reuniões de desobsessão, que eu vou apresentar lá na frente, elas também têm essa vantagem, né? Porque não se comunicam somente os nossos irmãos menos esclarecidos, mas também os mentores, e isso pode ser verificado no livro Desobsessão, no livro Nos Domínios da Mediunidade, de André Luiz. Tá? Aí tem aqui uma classificação geral. Tem a reunião frívola, a reunião experimental e a reunião instrutiva. A reunião frívola compõe-se de pessoas que só veem o lado divertido das manifestações, que foram as reuniões iniciais antes da entrada de Kardec na codificação da doutrina espírita. Né? Então, as pessoas se divertem com facécias dos espíritos levianos. Ah, o que vai acontecer amanhã? Ah, o que eu estou pensando? Ah, eu queria saber a previsão do futuro daqui a 10 anos. Ah, fulano gosta de mim, Beltrano gosta de mim. Ah, eu vou ganhar na loteria. Quais são os números da loteria? Né? Fofoquinha e tudo mais. É nessa reunião que se pergunta de banalidades, conforme eu exemplifiquei aqui, de toda sorte. Né? Já a reunião experimental, ela tem por objetivo a produção de manifestações físicas. Aqui nós vamos, por exemplo, para reuniões de transporte, reunião de materialização de objetos, de flores, por exemplo, e assim por diante, e reuniões de cura, né, onde a espiritualidade superior se utiliza dos fluidos do ambiente associados a esses fluidos, a influência dos fluidos da espiritualidade mais elevada possível para trazer benefícios da saúde física. E quando eu falo saúde física, eu também incluo o perispírito, que de certa forma, ele está entre os dois mundos, o mundo físico e o mundo espiritual. A reunião instrutiva,
ela se apresenta, ela apresenta um caráter muito diverso. Então, ela deve ser séria na integral acepção da palavra. Ou seja, deve cogitar de coisas sérias, coisas úteis, com exclusão de todas as demais. Senão, ocorrem interferências que podem surtir ou permitir que os seus integrantes acabem sendo prejudicados. Depois dessas reuniões, aí vem aqui as reuniões específicas. Então, a de materialização é o exemplo mais conhecido, ou se não conhecido, mais clássico, é do Peixotinho, lá de Macaé e Campos. Né? Então, nas reuniões de materialização do Peixotinho, Zé Grosso se manifestava, Sheila, Palminha, né? Para quem não conhece o Zé Grosso é um espírito muito brincalhão, né? Não se sabe hoje em dia se ele já está reencarnado ou se ainda permanece desencarnado. Então, eles materializavam objetos, traziam e tudo mais. No Centro Espírita André Luiz, lá do Maracanã, na cidade do Rio de Janeiro, tem alguns moldes em parafina que foram feitos em algumas reuniões de materialização que ocorreram lá. Tá? Essas reuniões de materialização, hoje em dia, elas estão um pouquinho mais raras, por conta, principalmente, do período pelo qual estamos passando, da transição planetária, onde o número de espíritos muito ignorantes e muito ligados às questões materialistas, eles estão espalhados, tanto reencarnados quanto no mundo espiritual. E a influência deles pode prejudicar nessas reuniões aqueles que participam dela. Tem um evento, por exemplo, de uma reunião do Peixotinho, que um dos integrantes da reunião estava com pensamentos equivocados, tinha acabado de beber e tudo mais, e aí o fluido do Peixotinho foi contaminado e quase desencarna. As reuniões de cura têm um propósito de levar à cura. Então, o exemplo mais conhecido no movimento espírita, principalmente no movimento espírita fluminense, é o Lar de Frei Luiz, onde várias curas já foram realizadas. E as reuniões de desobsessão? Tem as tradicionais, em que o grupo de médiuns, doutrinador, dirigente da reunião e médiuns passistas de sustentação, nessas reuniões os nossos irmãos menos esclarecidos se comunicam e ali se dá o processo da desobsessão, aliviando os reencarnados, né? E encaminhando esses irmãos para que possam ser amparados. Existem vários tipos de reunião de desobsessão. Eu vou citar aqui um exemplo de uma casa que eu participo e de uma reunião que eu participei no início da implantação dela. São as reuniões de desobsessão de urgência. A pessoa chega, muitas vezes obsidiada, até mesmo possessa, e é feita uma reunião ali relativamente rápida, de meia hora no máximo, e aí os espíritos ou o espírito que está ali atormentando ou, de certa forma, cobrando, né, na verdade, o irmão reencarnado, é amparado, é contatado, é amparado para que ele possa ser encaminhado de alguma forma. Teve uma ocasião, por exemplo, que um garoto de 12, 13 anos estava nessa situação, era uma força descomunal que ele tinha, e aí eu tive que, de certa forma, conter esse rapaz. Na hora, eu não estava participando da reunião, na época eu participava como doutrinador, e aí eu tive que abraçar o rapaz, né, segurá-lo bem firme para que ele não se machucasse. Em outras ocasiões, chegavam pessoas caindo, para serem amparadas, outras pessoas completamente perturbadas, sem noção da realidade, pessoas que estavam tentando cometer suicídio, mas influenciadas por irmãos desencarnados, e assim por diante. Essas daqui são, de certa forma, eu apresentei aqui algumas bem já conhecidas, né, que é o caso das reuniões de desobsessão, as de cura, que apesar de serem conhecidas, elas são muito específicas. Lá no Frei Luiz também já se materializaram, teve reunião de materialização. Tem um Peixotinho. Para quem não sabe, o Chico também participou de reuniões de materialização, mas Emmanuel suspendeu porque a tarefa dele principal era o livro. E a reunião de urgência, que eu não sei se existe em outro lugar do Brasil ou do mundo, mas é muito específica e tem surtido assim. Ela começou em 2005, 2006,
ela já tem aí mais de 10 anos, né, com bastante, com resultados muito, muito interessantes e eficazes para o bem-estar das pessoas, tá? É, tem reunião de psicografia, de pictografia, cartas consoladoras, pintura mediúnica, de instrução, conversas, por exemplo, lá no Noroeste Fluminense, Itaperuna e tudo mais, em Brasília, no GFA, as pessoas se consultam com os orientadores espirituais através da psicofonia, né, e esses orientadores encaminham as pessoas. Em palestra também é possível que algum irmão possa se comunicar para dar uma mensagem para todos, né? E essas são basicamente as reuniões mais conhecidas, tá? E em cada uma delas tem as suas características específicas e as características gerais que vão ser abordadas aqui pela Célia e pela Mila são muito importantes para que os efeitos dessas reuniões com Jesus sejam de fato eficazes e benéficos para todos aqueles. Muito obrigado. Bem, nós íamos passar o Ricardo a conversar sobre a sua parte, mas eu acredito que o tempo avançou muito. Nós vamos, então, passar para a Mila, que é fazer a exposição dela também agora, e a gente vai estar nos bastidores aguardando aqui, ok? Desculpe. Boa tarde a todos, novamente. Boa tarde, internautas. Então, nós vamos conversar sobre mediunidade no sentido de ser uma forma de trabalhar, né, com a caridade. Ou seja, a caridade como forma de trabalhar a mediunidade. Como o Ricardo citou, todos temos um grau de mediunidade. Mais, menos. Os médios ostensivos, que são aqueles que têm as manifestações daquele setor, do tratamento, do atendimento que ele fez, participou, e outros que têm algumas, eu tenho intuições, eu penso algumas coisas, e olha, sonhei, aconteceu, acordei, aconteceu. Ou parece que eu te conheço, né, as sensações que nós temos em relação às pessoas. Dá uma sensação forte quando eu estou próximo de você. E a caridade, né? E eu fiquei pensando assim, o que nós entendemos por caridade? O que tem a ver a caridade com a mediunidade? Como assim? O que é caridade? Caridade é o ato de se beneficiar o outro. Jesus nos disse, nos seus grandes ensinamentos, que nós pudéssemos amar, nos amarmos uns aos outros como irmãos. Estamos aprendendo isso, aprendendo a amar, aprendendo a olhar o outro como irmãos. Talvez alguns consigam mais, outros menos, mas estamos todos no processo. A caridade, conforme Jesus nos ensinou, ela fala sobre a benevolência para com todos, indulgência para com as perfeições e perdão das ofensas. É a expressão mais elevada da lei de amor, né? Na doutrina espírita, nos é ensinado que podemos ter duas formas nessa atividade de contato com os espíritos, com ou sem Jesus. Ricardo também colocou aí das reuniões frívolas, né? Onde as pessoas exercem essa mediunidade por ludicidade, por brincadeira, por curiosidade, por desinformação, por ignorar a responsabilidade, ignorar o comprometimento que isso acarreta na vida das pessoas. Eu mesma, quando era, tinha uns 12 anos, pouco tempo isso, quando eu tinha uns 12 anos, eu não era espírita, eu não nasci em família espírita, e tinha aquelas brincadeiras do copo, né? Mas eu já era médium, só eu não sabia disso. E aí juntamos um grupo de crianças e começamos a brincar. No final, nós saímos foi correndo, porque nós ficamos assustados que nós tiramos o dedo do copo, mas ele não parava.
E saiu todo mundo correndo, cada um para um lado. Foi na minha casa essa reunião. E nunca mais eu brinquei disso. E não, também não falamos com ninguém. Também não lembro como foi que nós ficamos sabendo disso. Então, nós temos que ter muito cuidado até com as curiosidades em relação às próprias crianças, né? Que às vezes manifestam tem alguma sensação. Meu neto mesmo, de 4 anos, eu estava conversando com o Gonzaga. Nós temos que acolher, conversar com alguém da casa espírita, que possa, né? Quem não é espírita, acolher a criança, não desmenti-la, ouvir, mas tentar não ficar assustado, para que a criança possa manifestar o que ela está sentindo, o que ela deseja saber. E nessa questão da mediunidade, da gente praticar a caridade, muitos de nós, e muitas pessoas, como minha mãe, vamos dizer minha mãe, que é um exemplo bem próximo, eu percebo nela várias manifestações mediúnicas, mas ela é católica. Ela não tem conhecimento disso. Muitas vezes ela fica. Então eu vou, acolho, dou um passe, ela aceita, e aquilo passa, vai passando. Eu tenho uma amiga que é espírita também, e ela tem a avó dela, era médium, sabia, por ter a neta já muito antes de mim, essa neta dela já manifestava mediunidade, ela participava. E ela exercia essa mediunidade na religião católica. Então, isso é a mediunidade responsável, a mediunidade com Jesus. É nós sabermos qual é a nossa função de cuidado. E eu me lembrei da época que eu atendia no SUS, eu sou psicóloga, assim como a Célia, e eu fiquei pensando, falei, a reunião mediúnica, nós que somos médiuns, aqueles que participam de reunião mediúnica, é como atendimento no SUS. Nós não sabemos quem é que nós vamos atender, quem é que vai dar a facilidade, quem é que chega, como o Chico fala, o telefone toca de lá para cá, não é daqui para lá. Nós não temos como escolher, eu quero falar com o Ricardo agora, eu quero falar com a Célia, ou eu quero falar com o Gonzaga. Não. Virão espíritos de várias, vamos dizer assim, de várias formas, né, de várias religiões. Existem espíritos católicos que surgem, existem irmãos desencarnados evangélicos, como o Ricardo falou, enfim, nós não temos como ter essa escolha. E para estabelecermos um atendimento, para estabelecermos um contato de acolhimento, é preciso que nós tenhamos caridade, que nós possamos expandir o amor em nós, que nós possamos acolher. E eu me lembro de algumas situações extremas, né, do atendimento que eu fazia no SUS, que eu atendi pedófilo, mas eu não podia, enfim, discriminá-lo ou ficar irritada, indignada, eu estava ali cuidando da doença. Ou atendi abusadores, enfim. Assim acontece na nossa função enquanto médiums. Para exercermos a mediunidade, a caridade tem que estar em nós. Senão, nós vamos levantar e vamos embora. Não gostei desse espírito que ele falou, não tem nada a ver comigo. Nós vamos ter, estar estabelecendo uma forma egoística. E também tentando, nós vamos estar discriminando. Jesus não discriminou ninguém, Jesus não apontou erro de ninguém. Nós temos esse grande vício ainda em nós, devido às nossas mazelas, devido às nossas dificuldades, somos todos imperfeitos, mas nós precisamos exercitar o amor, a caridade para com todos. Nós precisamos exercitar o nosso olhar de compaixão, o nosso olhar solidário, de estarmos exercendo em todo tempo e lugar. Nós não somos médiuns só enquanto nós estamos na reunião mediúnica, nós somos na vida. Desde a hora que nós levantamos até o nosso adormecer físico, nós precisamos exercitar. Assim como nós precisamos de exercícios físicos para manter o nosso corpo, que hoje está cada vez aí as pessoas, tá pago, fazendo, né? Postando os exercícios físicos, eu não estou aqui criticando isso, mas que nós também podemos chegar no final do dia e pensar, tá pago, hoje eu consegui
estabelecer atos de caridade. Hoje, só por hoje, eu consegui. Hoje, eu vou tentar. Vou tentar ser mais caridoso do que fui ontem. De que forma nós podemos exercer essa caridade? Conversando com as pessoas, acolhendo as pessoas, não só os desencarnados, mas aqueles que convivem conosco, aqueles que estão na nossa vida diária, desde o porteiro do prédio, o faxineiro, as pessoas que são invisíveis muitas vezes para a gente, o gari, que são exercem funções assim fundamentais na nossa vida. Então, a nossa mediunidade é fundamental que nós tenhamos o amor. O amor acima de todas as coisas, né? O amor a Deus. Quando olharmos o nosso irmão, pensarmos, ou o nosso semelhante, aí eu não consigo chamar de irmão. É quando eu olhar o próximo. E quem é esse próximo? Pode ser o próximo que mora comigo e que eu olho com irritabilidade, pode ser um próximo que está na rua e que me acolhe, que eu acolho. Quem nunca foi acolhido na vida, em termos de estar no momento de angústia? Essa semana mesmo eu estava conversando com uma amiga, Eva, de Itaperuna. Um abração para você, Eva. E, de repente, a gente desligou e eu recebi uma mensagem falando sobre. Eu estava conversando com ela sobre a minha mudança para Brasília. E a mensagem falava sobre mudança e o que que desencadeia a mudança. É por acaso? Não, não é por acaso. E essa mensagem veio assim, de uma pessoa totalmente. Assim, vou falar aleatória, que eu não esperava. Então, nós precisamos fundamentalmente exercitar, né? Exercer a mediunidade com o exercício da caridade, com o exercício do amor, com o exercício da benevolência. E é só olhar, né, o nosso grande Chico Xavier, que se dizia um cisco, né? Que se dizia tão pequeno e com a sua humildade. Então, nós precisamos lembrar de que o nosso trabalho, ele dissolve as nossas mágoas. É fundamental nos entregarmos ao perdão, auxiliar sem distinção, na certeza de que, estando fazendo bem, nós também estamos recebendo. Por mais desafiante, vamos dizer assim, ah, então eu vou engolir a minha raiva? Não, deixe ir embora, não engula, não. Vamos fazer exercício de respiração. Meu neto, a gente fala com ele. Respira e sopra, florzinha. Respira fundo e sopra, florzinha, quando ele está no momento de irritação. Então, é que nós possamos aprender. Ninguém é melhor do que ninguém. Não tem médium mais poderoso, né? Vamos dizer assim, ah, fulano, essa coisa de ostentar a mediunidade. Então, a mediunidade, ela precisa também estar sendo exercida com humildade. Estamos todos em processo de aprendizado, de crescimento, de desenvolvimento. Senão, não estaríamos aqui na Terra, nesse planeta maravilhoso, como falou a prece da nossa querida Célia. Então, é a minha mensagem, né? E de podermos traduzir as mensagens de Jesus, onde quer que nós nos encontremos. Podermos, vou ler aqui um trecho de Em Torno da Mediunidade, pelo Espírito Emmanuel, psicografia de Chico Xavier. Podes traduzir a mensagem do Senhor onde quer que te encontres, aprendendo, amando, construindo e servindo sempre. Porque acima dos médiuns, dessa ou daquela entidade espiritual, desse ou daquele fenômeno que muitas vezes espantam ou comovem, sem educar e sem edificar, permanecem a consciência e o coração devotados do supremo bem, através dos quais o Senhor se manifesta, estendendo para todos nós todos a bênção da vida melhor. Não temos nada a perder. Gratidão a todos. Nada a perder no Bem, exercício do amor, né? nós teremos algumas perguntas para fazer já, mas não vamos fazê-la, não. Em função da peculiaridade do programa de hoje, precisamos terminar às 16 horas em ponto, eu vou passar para a Célia, né, fazer sua apresentação. Se sobrar algum tempinho para mim, eu faço pergunta, senão o trabalho está feito. Eu até gostaria de depois conversar com vocês, se fosse possível. Eu não preciso nem ser nos bastidores, não. Por mensagem no grupo mesmo, a gente conversa.
Célia, então com você, os seus 10 minutinhos, que às vezes vai mais um pouco. Então, nós ao escolhermos, né, esse tema, o grupo, a equipe, né, que aqui da Terra, de um bom trabalho, mas com certeza a equipe espiritual, né, que nos intui, que nos envolve, coloca algumas questões para nós, né? A introdução do Ricardo foi excelente para a gente poder ver a mediunidade num contexto estudado. Né? Não mais aquela questão de um fenômeno isolado, alguma coisa mística, alguma coisa que é do sobrenatural, mas a organização, a forma como Kardec traz para nós, na codificação, né, do Espiritismo, todo um roteiro para um bom trabalho, com um objetivo. E aí, quando a Mila vem colocar para nós essa questão, né, dessa forma como nós vamos trabalhar a mediunidade, caridade, do atendimento, do acolhimento, e assim como a gente num consultório, a gente tem ali o sigilo daquilo que é revelado, numa reunião mediúnica também, o espírito vem para um atendimento fraterno, ali também um sigilo, ali também um respeito à sua história, sem um julgamento, sem um envolvimento nosso, mas com uma orientação, com um acolhimento, como Jesus fez, né? Então, o meu tema é para a gente poder estar fechando um pouco, né, esse entendimento da mediunidade na responsabilidade do médium. O médium tem uma responsabilidade muito grande, porque ele é o mediador, o medianeiro entre o plano espiritual, né, dos desencarnados e o nosso plano dos encarnados. E aí, enquanto médium, ele tem que se preparar, primeiro, para passar a mensagem de uma forma fiel. Daí, quando a gente fala assim, nas reuniões frívolas, naquelas de brincadeira, o médium não tem essa preparação. Então, ele deixa passar qualquer coisa. E os espíritos que estão ali são espíritos levianos, brincalhões. Os espíritos sérios não vão para essas reuniões. Quando a Mila citou o copo, a mesma coisa, né? É a falta do entendimento, é a ignorância sobre o assunto e a irresponsabilidade. Então, a gente vê, a mediunidade com Jesus, ela nos leva a uma responsabilidade muito grande, porque aquilo que eu falo, né, é transmitir uma mensagem de um espírito, ou falo porque eu estou tendo uma vidência, falo porque, muitas vezes não falo, mas escrevo, né, ou produzo, né, uma obra de arte, no caso da pictografia. A gente tem que parar para pensar, porque é uma mensagem que eu estou levando para o outro, eu estou sendo um representante. Eu sou um fiel representante ou sou um representante de qualquer jeito? Eu estou adulterando aquela mensagem que foi passada para mim? Aquilo está contribuindo para melhorar a vida das pessoas? Porque a gente tem que entender que, na introdução, como a gente viu, o fenômeno mediúnico ele existia. Mas a partir de Jesus, ele vem com a característica do consolo, ele vem com a característica, né, do ensinamento, da instrução. Ele vem com a característica de confortar corações. Para nós, né, aqui encarnados, quando um ente querido parte para a pátria espiritual, nós podemos ter um entendimento de que ele está dando sequência, né, à sua vida de espírito. Mas nós vamos ter saudade, nós vamos ter, muitas vezes, a necessidade ainda de conversar, de abraçar. E quando a gente no Espiritismo estuda que a morte não é o fim, é um corpo material que esse sim vai se deteriorar, mas o corpo espiritual, né, a nível de perispírito, quando a gente estuda mais aprofundadamente, mas o espírito, a essência daquela pessoa permanece. E isso nos conforta. E vem o desejo de conversar, e vem o desejo de ter notícias, e vem o desejo de saber o que é que acontece depois. Né? Então, essa responsabilidade do médium de passar sempre com muita verdade aquilo que ele pode passar para auxiliar o outro. Então, no caso, por exemplo, da vidência, quantas vezes o que você vê é para que você, médium, tenha a compreensão daquele fato, mas não é para passar para o outro, porque muitas vezes é algo que, sem um entendimento, sem um estudo, poderia até chocar uma pessoa. Então, a gente vai filtrar palavras,
a gente vai filtrar imagens, a gente vai ser o bom filtro nesse sentido, da compreensão. Mas, ao mesmo tempo, nós temos também a alegria de poder, muitas vezes, indo numa casa espírita, né, quando a pessoa, né, já é um trabalhador, ela tem uma compreensão maior, mas é a primeira vez que vai, se algum médium, né, ali tem a condição de dar, muitas vezes, uma informação, uma notícia, dizendo assim, olha, a sua mãezinha, né, disse para você ficar tranquilo, que está tudo bem, ela recebeu aqui a neta que desencarnou. Né? Então, uma situação dessa. A gente sabe para aquela mãe o conforto que é, para aquele pai o conforto que é. Então, a gente vê que o papel de... revelar no sentido de alguma coisa que estava velada e que pode agora ser percebida. Mas tem que ter muito cuidado, porque as pessoas... Se todos nós vamos com essa intenção uma casa espírita, e ali na casa espírita não tem esse médium, né, que tem essa mediunidade, que pode trazer essa informação, se o espírito em questão não está em condição de dar, né, nenhum recado, se a situação dele é uma situação um pouco mais grave, né, se todas as pessoas ali desejarem isso, nós sabemos que não é assim, porque o telefone toca, né, o Chico mesmo, Emmanuel falava com ele, né, é o plano espiritual que determina. Então, nós não podemos aqui fazer evocações. Ah, mas a época de Kardec, estudando Revista Espírita, a gente vê que eram evocados os espíritos. No livro, também, O Céu e o Inferno, né, houve evocação. Mas era um período de estudos. Hoje, nós entendemos que o nosso trabalho, nossa tarefa, a responsabilidade do médium em estudar e passar as informações para eles, é exatamente no sentido que o Ricardo trouxe dessas reuniões de emergência. Né? Nem em todas as casas a gente tem esse trabalho, mas em todas as casas a gente tem, nas reuniões mediúnicas, nas reuniões de desobsessão, o acolhimento aos espíritos. Tanto a gente pede para aquele que está encarnado, sofrendo a influência de uma forma negativa, como o espírito que o está influenciando, porque é também um irmão nosso, um filho de Deus, necessitar de orientação. Então, a gente começa a ver que é um trabalho, uma tarefa de muita responsabilidade, porque você vai fazer o acolhimento daquele que vem sob a influência, muitas vezes em condições de muita tristeza, angústia, sofrimento, mas também aquele que o acompanha. Né? E é o diferencial da doutrina espírita, que é não parar no quesito comunicação, a comunicação veio, mas se ela veio, que mensagem ela traz? Se essa pessoa veio e é portador dessa mediunidade, qual o compromisso dessa mediunidade? O compromisso com o espírito que está ali, o compromisso que muitas vezes vai se estabelecer a partir daí, sendo um trabalhador na casa espírita. Pode não ser que seja na área da mediunidade, mas possa ser na evangelização com a criança, com o jovem. Pode ser também numa campanha do quilo, com a caridade. A gente costuma até dizer isso, né? Muitas vezes nos processos, principalmente nos obsessivos, né? Quando a pessoa começa a estudar e fazer o bem, a gente fala que o espírito obsessor, ele é preguiçoso, ele não quer estudar nem fazer o bem, então ele vai deixar a pessoa mais de lado, porque a pessoa está fazendo muita coisa boa e ele não quer acompanhar naquilo dali. Ele quer exatamente, ele está ligado ainda pela ignorância à questão da perturbação e não do crescimento espiritual. Então, a responsabilidade do médium é muito grande, a responsabilidade nossa numa casa espírita, né? Seja com a vidência, com a psicografia, com a psicofonia, as influências que nós recebemos. Quem é médium sabe que no dia da reunião mediúnica, se a reunião vai acontecer à noite, de manhã, muitas vezes você já está sob influência dos espíritos que já estão sendo aproximados de nós para que possam receber um atendimento na casa espírita. Existem impedimentos para a nossa participação na reunião, tudo isso o quê? É a perturbação gerada pelos espíritos que ignoram a importância do trabalho, que ignoram o que Jesus trouxe para nós, né? O nosso governador planetário, que veio para trazer exatamente essa mensagem de um Deus Pai, de um Deus que traz para nós o amor verdadeiro. E nesse amor é a compreensão de que somos todos irmãos, somos todos filhos de Deus, todos estamos a caminho da evolução, uns já têm um entendimento maior, outros não. Existem tarefas, e a tarefa pode ser muito simples, mas que a gente vê que não é tão simples assim. Por exemplo, a tarefa
na família, da maternidade, da paternidade, do cuidar, às vezes, de irmãos com desencarne de uma mãe. E ali é uma tarefa de muito amor, é um compromisso estabelecido. Aquele que tem uma intuição mais aguçada, ou que dentro da família, na família do Chico mesmo, a irmã dele que passa por processos obsessivos, que é o que vai levar o Chico, né, com aquele potencial de amor que ele sempre teve, a querer interagir com aquele irmão que era o espírito que estava perturbando, que era o espírito obsessor, chamando aquele irmão de irmão, dizendo assim: olha, você está fazendo ela sofrer. E com certeza você também sofre. Então, é o desejo de ajudar a ambos. Então, a gente vê que a responsabilidade de um médium é muito grande, com o estudo, com a dedicação, com o compromisso no dia da reunião mediúnica. É o compromisso com uma alimentação mais leve, para que ele seja um aparelho melhor, um filtro melhor, né? A gente usa até essa expressão aparelho, porque a gente funciona como um mediador, né? É o cuidado com os nossos pensamentos, o vigiar e orar que Jesus falou, né? Quando ele está no horto, pede aos discípulos que ficassem, né, em vigilância, né? É porque ele estava ali naquele momento precisando, né, daquele apoio. E aí a gente vê que muitas vezes nós somos invigilantes. Então, a mediunidade, que muitas vezes é criticada quando acontece um episódio de um médium desequilibrado, né, com atitudes erradas, a gente sabe que pode acontecer com qualquer um de nós. Por quê? Houve a invigilância. Deixou de haver o compromisso com Jesus, com a seriedade do trabalho. Então, a gente cai. Há o orgulho, né, o fato da pessoa ter passado a ter uma vaidade com aquela mediunidade, que não é algo, né, para nos envaidecer, é um compromisso, é para ter mais humildade, mais compreensão. Aquele que está lá, né, no processo da ignorância como obsessor, já fomos nós também. Quando a gente está aqui na Terra, que tem uma pessoa que o tempo todo fica em cima de nós, né, que de alguma forma a gente se sente perseguido, né? A pessoa, nossa, a pessoa está sempre ali. Isso nos incomoda. No plano espiritual não é diferente. Mas a gente tem que perceber que muitas vezes é exatamente essa pessoa, seja encarnada ou desencarnada, que mais nos ensina. Porque ela traz para nós a paciência, ela exige de nós a gente compreender o que está acontecendo. Também avaliar os próprios sentimentos. Então, a humildade, a percepção desse trabalho grandioso que a mediunidade pode trazer para nós, não para nos tornarmos pessoas de sucesso nessa área, né? Não para as apresentações que muitas vezes acontecem, porque por ignorância também, e infelizmente no nosso caso, na doutrina espírita, estiver acontecendo, já não é por ignorância, é porque a pessoa se deixou levar mesmo pela vaidade, pelo orgulho, né? E aí é um desastre. Porque o médium vai cair, né? A espiritualidade amiga, os benfeitores estão para nos acolher e nos auxiliar para que nós possamos acolher e auxiliar. Qual o objetivo? O crescimento de todos nós. Então, a gente vai crescer, evoluir espiritualmente na medida em que a gente, com humildade, trabalha e serve, que foi o que Jesus fez. E eu gosto sempre de citar, né, Pedro, né, que foi aquele discípulo assim, que era mais impetuoso, né, para falar, né, que dava umas mancadas, mas a pessoa que ele se torna na compreensão dos ensinamentos de Jesus, quando na casa do caminho ele repetia as lições do mestre, acolhia todos. Ali estavam também Maria, mãe de Jesus, estava João, também o um discípulo mais jovenzinho e muito amado. E era aquele momento no final da tarde onde eles falavam, conversavam e aquilo preenchia o coração das pessoas na saudade do mestre e acolhia as pessoas, abraçava as pessoas. Já mais velhinho, muitas vezes quando ele saía à rua, as pessoas colocavam os seus enfermos à porta da casa, por onde ele ia passar, porque a sombra de Pedro curava. Olha a mediunidade de Pedro. Olha o amor que externava de Pedro. João, depois, né, substituindo ali no trabalho com a partida de Pedro, João, já muito velhinho, quando ele já não conseguia mais quase falar, o que que ele falava para as pessoas? Filhinhos, amai-vos. Então, a gente vê a expressão da mediunidade desses espíritos que estiveram junto a Jesus,
de todos os médiuns que, com responsabilidade, transmitem o amor de Jesus para todas as pessoas, encarnadas e desencarnadas. Então, nós temos muita responsabilidade, compreender o papel da mediunidade, a responsabilidade de um médium, e a prática da caridade, do amor, como uma característica da mediunidade com Jesus, foi a nossa proposta de estudo da tarde de hoje, né? Talvez ainda precisássemos de muito mais tempo, todos nós, né, para a gente poder estar falando, mas esperamos ter conseguido, de alguma forma, trazer para vocês esse tema da forma séria que ele precisa ser tratado, né? Então, uma boa tarde a todos. Retornando aí para o Gonzalo. Bem, nós achamos que o assunto fechou também, mas parece-me que o Ricardo falou alguma coisa sobre a reunião de urgência. E eu queria só deixar uma pergunta muito rápida para a gente logo encerrar, por causa do nosso tempo. Nós falamos. Bacana, é o ideal, esse é o ideal, vocês trouxeram o ideal. Porém, as pessoas lá fora estão tendo dificuldades, né? Umas dando passividade em casa, outras no trabalho, outras na rua. O que falar para essas pessoas? Olha bem, o assunto foi completo, vocês falaram maravilhosamente bem. O Ricardo falou na reunião de urgência que de repente seja um caso desse para atender esses casos, que eu acho que toda casa precisa ter um pronto-socorro. Mas eu gostaria, qual a orientação que vocês passariam para essas pessoas que têm o dom mediúnico, mas que não têm a mesma orientação que nós já temos hoje e que agradecemos a Deus por isso. Aí começa e depois a gente logo encerra. Se vocês quiserem falar mais alguma coisa, aproveita esse momento. Nós estamos aqui prontos para isso. A orientação que eu recebo, recebi e recebo, e que hoje até fez parte do estudo hoje de manhã, é a prece. Estejamos em prece em todos os momentos que estivermos confusos, com dificuldade. Às vezes a gente não consegue elaborar uma prece grande, mas enfim, pedirmos ajuda. Senhor, eu não consigo entender o que está me acontecendo. Eu estou confuso, eu estou perdido. Anjo da guarda, o nome que você der, anjo guardião, espírito protetor, que possa estar comigo nesse momento, me amparando, fortalecendo, clareando minhas ideias. Senhor, que eu veja. Essa afirmativa é muito forte e que nós podemos assim sermos amparados e buscar o entendimento, seja em qual religião estivermos, nós vamos ser amparados. Em qual religião? Aqui nós temos um conhecimento, vamos dizer assim, profundo, que abrange várias formas, mas também existem pastores, padres, que conjugam também desse acolhimento, desse entendimento, que buscam amparar e orientar. E o que eu gostaria de falar é: fazei, pois, com que vossos irmãos, ao vos observarem, possam dizer que o verdadeiro espírita e o verdadeiro cristão são uma só e a mesma coisa, visto que todos praticam a caridade, que praticam a caridade são discípulos de Jesus, seja qual for o culto a que pertence. Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 15, item 10. Muito Eu obrigada. gostaria de acrescentar aí ao que Mila falou, uma orientação também às casas espíritas, né? Porque às vezes a casa está começando, né? Não tem muito tempo de estrada, as pessoas que acabam fundando a casa não têm determinadas experiências, principalmente com reuniões mediúnicas, situações de mediunidade. Estudar bastante, né? Tem vários livros aí na literatura espírita. O próprio livro dos médiuns é um livro de orientações, vou colocar assim, gerais, né? Mas gerais e algumas específicas. Tem o próprio Hermínio,
Miranda, né, que traz lá vários livros com experiências, com relatos verdadeiros, relatos, fatos, né, e que ele coloca de maneira muito lúcida e fácil de entender determinadas posturas, determinadas soluções que foram apresentadas para os casos que ele relata, né? E ter, acima de tudo, a humildade de dizer quando não conseguir procurar uma outra casa junto com aquele que está procurando a casa, a primeira casa. Porque não é um assunto que todos nós dominemos. Mediunidade, a classificação da mediunidade que a Kardec apresentou é uma classificação geral. Mas os tipos de mediunidade são tantos quanto aqueles que habitam a Terra, ou seja, perto de 8 bilhões de pessoas reencarnadas. Então, além da pessoa procurar a prece, né, às vezes não dá para fazer, não consegue fazer, como a Mila colocou, então busca ajuda de quem está ali para dar o suporte. Pede ajuda de um sirineu, né, para poder ter o suporte dessa pessoa. E esse sirineu, se não consegue, ou se não tem condições logo de imediato, até mesmo no decorrer do tempo, ajudar tanto, procura ajuda de outro sirineu. Façamos uma rede de cooperação, de ajuda, de fraternidade para ajudar o irmão, mas nunca, jamais deixar de amparar. Porque a pessoa que sofre, eu costumo dizer que a dor não tem hora. Pode ser de manhã, de tarde, de madrugada, nas férias, seja lá o que for, é importante ajudar. E acrescentar também, né, que a FEB, né, a Federação Espírita Brasileira, tem apostilas de mediunidade, né? Mediunidade na prática são apostilas muito ricas, porque tem para as pessoas que estejam iniciando, mesmo aquelas que já estão no reino mediúnico, a gente tem esse hábito aqui de estudar, né, essa apostila, porque ali você tem o tema, né, o assunto, tem um conteúdo para você pesquisar, e você tem também uma sugestão de uma dinâmica, de uma prática, para você poder ver como acontece. Então, aí é uma apostila muito rica. A gente tem que estar sempre estudando e vendo. E às vezes o que está claro para nós, a gente está para o outro. E a mediunidade é algo assim, né? Que muitas vezes a pessoa diz assim, a minha avó era médium, né? E aí fazia assim, a pessoa está fazendo assim. Só que não houve um estudo, um entendimento daquela mediunidade ali, para que você sofra menos e, ao mesmo tempo, possa auxiliar mais. Então, o estudo é fundamental. Né? Então, a apostila traz para a gente também, essas apostilas da FEB, são muito interessantes. Né? Todas as obras que o próprio, né, livro dos médios, que deve ser estudar em grupo, tirar dúvida, mesmo a pessoa, não tem mediunidade, mas cria um grupo de estudos, né? Como tem o ESG, ou estudar diretamente na obra, para que a gente possa fazer o quê? Para que a gente possa entender o que acontece e ver que é algo para nos auxiliar, enquanto humanidade, a vivenciarmos essa relação com um plano espiritual, que é muito mais intensa do que muitos imaginam, né? Já no livro do Espírito, está lá, né? Os Espíritos estão conosco, de frequência comunica, né? De ordinário, são eles que vos dirigem, ou seja, o intercâmbio é muito grande. Então, a mediunidade vai estar aí todo dia, com todo mundo e em toda parte. Estudar é fundamental, né, Gonzalo? Exato. Bem, nós vamos, gostando muito da apresentação de vocês, dentro da programação perfeita, não houve nada a questionar, as perguntas também não surgiram nenhuma aí. Nós vamos, então, agradecendo a vocês pela nossa prece na tarde de hoje, agradecendo a Mila, agradecendo a Célia e ao Ricardo, e espero, né, vocês no próximo programa, em que vocês vão estar escalados, vão se escalarem, né, vocês se escalam. Né, vamos, então, passar para a fase final, que é a fase de agradecimentos. O Ricardo, se der tempo dele fazer a nossa prece final, ele vai ser o último as suas palavras finais e faz a sua prece final, e a gente então encerra para partirmos para outra fase, né? Ok.
Boa noite, boa tarde, né? Já não é noite ainda. Boa tarde, boa tarde a todos. Deixar para o Ricardo. Boa tarde a todos, obrigada. Ah, só uma coisa, no site da FEB tem as apostilas, tá? Eles até enviam o link se você solicitar pelas redes sociais. Tem apostilas, tem livros, e está lá para quem quiser fazer download. Abraço a todos, muito obrigada. Eu também agradeço a oportunidade de poder ter contribuído, mesmo que minimamente, nessa conversa, no tema, né? E vamos lá para uma próxima oportunidade. E espero que todos fiquem em paz, fiquem bem. E agradecendo a Jesus agora essa oportunidade, bem como todo o amparo recebido, que a nossa pequeníssima contribuição possa ser recebida com muito carinho e atenção por todos aqueles que, não somente agora, mas que mais tarde acessarão essa gravação, para que possam, de alguma forma, pelo menos tomar conhecimento desse assunto tão vasto. E ao Senhor, Mestre Jesus, a quem tanto amamos, a quem tanto veneramos, o nosso muito obrigado. Que a paz que o Senhor nos traz possamos sentir em nossos corações e também propagar de alguma forma a todos aqueles que não só nos buscarem, mas por onde quer que nós transitemos, possamos também estar levando essa paz. E que de alguma forma possamos ser seus instrumentos, mesmo que minimamente. O nosso muito obrigado, Senhor. Sê conosco hoje e sempre. Graças a Deus. Bem, mais uma vez, meu muito obrigado à Célia, muito obrigado ao Ricardo, à Mila, e que Deus nos ilumine, né? E até o próximo sábado, querido internauta, com um outro trio que vai estar conosco aqui, se Deus quiser, falando um outro tema de interesse geral. E todos nós precisamos aprender um pouco mais sobre o Espiritismo. Então, até a próxima, se Deus quiser.